E aí, pessoal, tudo bem? Fiz essa entrada aqui. Bom, é... O que eu queria falar com vocês antes de explicar o que está acontecendo aqui no gráfico? Estou <laughs> conferir se está gravando mesmo. É... O que eu queria conversar com vocês antes de mostrar o que aconteceu aqui no gráfico? Tem pessoa, esses dias eu recebi um comentário No, no Youtube falando do som Que tava sem som Um vídeo e tal Eu uso um microfone aqui da Apple Muito bom É claro que eu deveria estar num ambiente fechado Num estúdio, mas eu gravo aqui No quintal da minha casa, aqui no edícula A vida como ela é O cachorro late O carro do vizinho sai A obra funciona E as coisas vão funcionando Então foca na explicação e, e, e no que está acontecendo na sua tela, e esquece o que acontece em volta. É, se você usar fone de ouvido, o som vai ficar perfeito para você ouvir. Agora, se você escuta, na, assiste na televisão, por exemplo, aí, como tem um som ambiente, pode ser que fique um pouco com dificuldade de ouvir, mas o som, a grosso modo, em fone de ouvido, ele é perfeito mas o que acontece também, eu não sei se quem fez o comentário é um robô porque o que, que acontece o, o youtube ele retém alguns comentários feitos é, e eu vejo assim que a pessoa comenta uma coisa nada a ver não tem nada a ver com o assunto é um, um, uma frase longa e de repente vem mais uns 5, 6 comentando em cima daquele comentário geralmente o youtube retém esses comentários ele nem o meu, os comentários meus aqui são abertos Pessoa comenta e já aparece para todo mundo. Eu não fico regrando o comentário. Que se a pessoa quer falar mal fala, quer falar bem fala. Mas ele retém esses, esses comentários que eu já percebi que é uma espécie de, de robô. Eu não sei para que o pessoal se utiliza disso, mas bom, não vem ao caso. Então, se você assiste os vídeos pelo computador, usa o fone de ouvido que você vai ver que o som vai estar perfeito. Se você assiste pela TV é, aí eu já não sei te dizer, mas eu aqui em casa eu já coloquei algumas vezes na TV, eu também ouço perfeitamente. Pode ser que se o seu som esteja. É, não tenha como ouvir direito, sei lá, pode ser um botãozinho aí que tem um controle para melhorar o som. Tá? Outra coisa que eu queria dizer para vocês em relação a esses assuntos, é, daqui a pouco a gente faz o um desfecho aqui, vocês viram? Eu entrei tá pagando, eu nem ia entrar porque, olha quanto tá pagando hoje, 78% é bom é, melhor que nada mas não é a perfeição das perfeições, mas surgiu oportunidade e eu vou mostrar para vocês o, o porquê da oportunidade você já deve perceber, mas antes eu queria conversar algumas coisas dias também me perguntaram sobre, Cadu, onde você vê sobre esses eventos que podem influenciar Uh, o nosso trade que podem influenciar a movimentação gráfica naquele exato momento. Principalmente na, na, na inversão do, dos horários. Eu acho que eu já passei para vocês. É um site chamado investing.com Você vai entrar nele lá. O meu já está atualizado para português. Ele é um site internacional. Então ele tem todos os mercados aqui. Ó. Mercado de câmbio, commodities, índices, ações. ETFs, fundos, e criptomoedas, certificados e por aí fora. Você pode ter uma conta paga. Eu tenho uma conta aqui gratuita. Ó. Podem ver eu aqui. A minha conta é gratuita. E... Por que, que eu tenho essa conta gratuita? Porque eu não tenho necessidade de conta ser paga. Eu não sei se vocês conseguem ver minha conta aí, mas... Mas está aí. É... E onde que eu vejo os eventos aqui, as notícias? Você vem aqui, ó, em ferramentas, vem em calendário econômico. Lembrando, entra em investing.com, põe para português para você ler melhor. O cabeçalho, você corre aqui, vem em ferramentas, calendário econômico e você vai olhar em que no calendário. Eventos econômicos. Então, aqui tem. Todos os eventos econômicos acontecendo do dia. Todos. Todos estão acontecendo aqui. Então, a partir das duas h da manhã, todos os pares de moeda que estão influenciando de alguma forma a movimentação gráfica. Perto do nosso horário que nós estamos aqui, o próximo evento que vai fazer alguma movimentação é no GBP às 10 horas da manhã. Por quê? porque é um discurso. Então toda vez que é um um discurso, um discurso é, são movimentações que realmente fazem um tardaço no gráfico. Em que sentido? Suporte que não era para romper rompe, é, uma resistência que não era para romper rompe. Todas as vezes que você vê duas estrelas ou três estrelas, você fica atento ao mercado, porque a volatilidade vai ser alta. Independente se é uma pesquisa, se é um leilão. Quando é discurso, tenha mais atenção, porque são notícias mais importantes. Então, se você analisar aqui, ó, o euro vai ter algumas notícias, alguns eventos que são os leilões, vai influenciar em alguma movimentação gráfica, vai, mas, porém, com menos volatilidade. E onde eu vejo isso aqui? ó Volatilidade baixa, volatilidade moderada, volatilidade alta. O que significa isso? Quanto mais volatilidade, mais fluxo no mercado, a tendência é que haja rompimentos. Vocês entenderam? Então, aquela porcentagem de apenas 25% do suporte e resistência são rompidos, ele aumenta quando tem o quê? Uma... Volatilidade alta. Vocês entenderam? Eu acho que isso aí está claro, né? Vocês entenderam a respeito disso. E olha aqui, ó, a legenda: o próprio discurso já mostra aqui como algo que você tem que ficar atento, o próprio o próprio site. E como que eu faço isso? Você pode vir aqui ó, e aplicar alguns filtros. Tá vendo aqui os filtros? Você viu que para mim só aparecem as pares de moeda que realmente eu faço trade. Por quê? Existem alguns frio filtros aqui, ó. Que são esses filtros. Você clica aqui e aqui, ó, você coloca só os pares, escolhe só os pares de moeda que você realmente utiliza para exibir o resultado. Aqui, as categorias. Se eu quisesse colocar só algum tipo de categoria aqui do evento, eu colocaria, mas eu deixo todos. E aqui também, ó. Importância da movimentação eu deixo as três, porque mesmo tendo uma volatilidade baixa, é interessante saber que aquele par de moeda está sendo movimentado por algum evento naquela hora. Então você pode vir aqui nessa questão do filtro e fazer essa modificação. Então você tem as notícias do dia de hoje, você já tem os eventos do dia de amanhã. Então você fala assim, ah, vou acordar de madrugada e vou fazer três de madrugada. Então tá. Só que ó, as três da manhã dá uma olhada o que vai acontecer com o GBP. Essa alta volatilidade aqui é bom para quê? Bom para o Forex pegar grandes pernadas. Para nós, não. Para nós não tem diferença aqui nas opções binárias. E olha só, o GBP até 5 h da manhã influenciando o gráfico. Então, o GBP aqui da Inglaterra né, é, é o queridinho do Forex na madrugada porque ele movimenta. Aí às 6 da manhã o euro entra está destaque e depois já vem o USB comandando o dólar comandando a movimentação do gráfico. E depois à tarde só a China, a mais da chinesa aqui, mas pode influenciar alguma coisa, mas não para nós. Tá? Então aqui você fica sabendo dos eventos que podem movimentar o gráfico. E uma coisa que ninguém mostra para vocês, mas eu vou mostrar que eu acho interessantíssima É, a turma, fica falando de, deixa eu dar uma olhada aqui. Ah, eu tenho que explicar aqui para vocês, né? É, eu fiz uma outra entrada aqui também, ó. Eu vou explicar as duas para vocês. Uma coisa que o pessoal sempre comenta também e fala é a respeito de corretora. Ah, que a corretora não sei o que, acho que esse site aqui, Teste, ele é um site internacional, visto por trades no mundo inteiro. Então, quando você quer saber sobre corretoras. O que você faz? Você vem na aba corretoras. Eu espero que vocês consigam ver daí. Eu espero, porque eu gravo o estilo é, full screen, então eu espero que apareça para vocês. Você vê aqui, ó, escrito, gráficos, notícias, análises. Aqui também você tem todos os gráficos para fazer análise ao mesmo tempo. Você chega aqui, ó, corretoras. No caso que opções binárias que nós trabalhamos, nós come... trabalhamos com o quê? Corretoras de câmbio. Quando você clica aqui, ela te dá todas as corretoras aqui, as melhores corretoras do mundo para você trabalhar. Isso aqui é mundial, né? algo nacional. E aí quando a gente clica aqui, elas no... nos aparecem aqui, corretoras. Então aqui, é... aparecem as corretoras, falando dos depósitos mínimos, e aqui vai aparecer as corretoras, ó. você vê algumas corretoras aí conhecidíssimas, outras nem tanto, são corretoras aqui que onde um site reconhecido internacionalmente te mostra quais são os corretores, melhores corretoras aqui para trabalhar tal, tá, é, aí essa a Semartis aqui olha é muito conhecida no, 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 no mundo Forex Aqui mostra os reguladores, ó, que nem a C Markets aqui, ó, quem que regula, na Austrália e no Chipre, ó, e que option no Chipre, ó, FBS Markets que você viu propaganda no site, que mesmo quem regula, ó, Chipre, Belize, aí você fala assim, pô, mas essas cidades aí, esses países que mantêm essas corretoras funcionando, são paraísos fiscais, isso não sei o que, não sei o que, isso que começa aquela história, né? dos investidores de bolsa falando mal do Forex. E sabe o que é um paraíso fiscal? O paraíso fiscal é sonho para qualquer empreendedor, qualquer empresário, qualquer cara que quer movimentar o capitalismo no mundo. Eu até fiz questão de abrir aqui, ó, são paraísos fiscais. Também chamados de refúgios fiscais são países ou territórios onde oferece condições fiscais atraentes. Locais que oferecem mínimas taxas de impostos, principalmente para empresas cidadãos e cidadãos estrangeiros. Então, isso é um paraíso fiscal. Meu dinheiro pode entrar e sair daquele governo, daquele país, sem eu ter que ser taxado ou dar satisfação da minha grana. Você tem que entender, porque você escuta falando que algo é ruim e não sabe nem por como funciona ou por que funciona. Olha só, os países fiscais em que se beneficia o que se beneficia você tendo o seu dinheiro, por exemplo, lá na Suíça, que é um paraíso fiscal? Eu trabalhei com uma corretora suíça. Por que vale a pena? São isenções fiscais para atração de empresas para uma determinada área. Os paraísos fiscais são concedidos pelo governo e propiciam a oferta de emprego, geralmente. Os principais benefícios são os dons das empresas que diminuem o seu custo de produção, obtendo maior lucro no processo final da mercadoria. Você entendeu, por exemplo, por que, que a. As grandes empresas americanas vão lá e montam suas fábricas de montagem no Vietnã, nas grandes, nas pequenas lá, cidades chamadas paraísos fiscais. Vocês entenderam? Agora uma corretora que tem a sua a, o seu produto, vamos dizer assim, de que é dinheiro, que é transação. Você acha que ele vai querer ficar num país que é taxado, taxado de tudo? Você muda a cadeira do lugar se é taxado, ou você vai para um lugar que o país não está nem, o governo não está nem aí, ele quer que você traz a sua empresa, é claro que você tem os impostos internos para pagar, você tem os seus afazeres lá. para fiscal não significa que você está num uba mas quando o dinheiro sai e entra naquele país, não tem a taxação gigantesca como tem em alguns países, por exemplo, como é o caso do Brasil. Tá? Então, tem dúvida de corretoras que você quer trabalhar? Ah, eu quero ir essa corretora aqui. ó. Porque tem quatro reguladores. ó. Fica na Suíça. Ah, eu quero essa corretora. Entra nela. Procura saber se quer trabalhar com o nela. Olha lá, tem que ter mil dólares de depósito. Tal. Né? Essa aqui é 200 dólares de depósito. Essa aqui é um dólar de depósito. Vai pesquisar as corretoras. Ó. O próprio site aqui que te dá as corretoras. Entendeu? São corretoras forks. E corretoras que trabalham também com é, opções binárias. Algumas aqui trabalham. É só pesquisar, só ver o que é melhor para você. Tá? Eu não quero fazer aqui propaganda de corretora nenhuma, porque eu não sou dono de nenhuma. Se fosse dono delas, eu faria propaganda maravilhosamente. Então, se eu for, ó, corretoras de criptomoedas, para quem gosta. Aqui, ó corretoras para CFDS, né? aqui, ó. Várias corretoras, você pode escolher aqui ó, o idioma, serviço de suporte, localidade e assim por diante. Então, ficou ouvindo, de fulano, de ciclano, vai pesquisar, vai ver nos sites que falam a respeito do assunto o que é melhor para você. Tá bom? Bom, falei demais. Estão esses são os recados que eu queria falar para vocês queria falar sobre a questão do som, sobre onde eu vejo os eventos que podem modificar a movimentação gráfica e a questão da, do produto que nós trabalhamos, que é o dinheiro e as corretoras em si que ficam fora do país. Por que, que ficam fora do país? Porque o Brasil é um país que taxa muito. Tem um zoom, zoom, zoom de algumas corretoras que querem trabalhar o Forex do Brasil, tem algumas negociações em andamento, inclusive uma já montou seu escritório aqui em Floripa, ela que é base em Portugal. Mas por quê? Porque você pode entrar nessa corretora de forex lá fora e treinar também o mini índice o mini dólar do Brasil. Só que lá tem outro nome. Que é a corretora nada mais é uma plataforma que te apresenta os gráficos, você põe seu dinheiro lá e movimenta. Você pode entrar numa corretora dessa do, de forex lá da Suíça e trabalhar o mini índice brasileiro, independente da corretora ser é brasileira ou não. Entendeu? O que acontece é os benefícios que ela te traz como operador ou como negociador. Se você é um fazendeiro, você vai negociar cabeças de gado, você vai negociar milho, trigo para vender para os produtores, para quem faz a manufatura do produto. Agora, se você é um trader, você, qual é o seu produto de negociação? Dinheiro, é grana. Quanto mais isenção você tiver nas taxa, nas taxações, nas, nas transações, melhor para você. Por isso que essas corretoras ficam fora de países que têm muito imposto em cima na transação internacional. Simples assim. Bom, Bom, vamos lá. A entrada que eu fiz aqui. Olha o que aconteceu. Esse gráfico aqui eu tinha esperado ele aqui, ó, nessa região. Quando eu abri o gráfico, eu tinha esperado ele nessa região. Ele fez esse movimento. Fez esse movimento, voltou, fez esse movimento, fez uma consolidação aqui, ó. Voltou. Quando eu cheguei nele, fez esse movimento, ele desceu. Quando eu cheguei nele, ele estava vindo aqui. É... Quando ele parou aqui, ó, eu não entrei porque eu estava esperando ele vir nessa região. Que região é essa? Vocês sabem? A bipolaridade. Estou esperando ele chegar aqui. Ele não chegou, ele voltou antes. Sem problema. O que aconteceu? Ele voltou. Chegou aqui. Eu fiquei olhando, esperando ele chegar aqui nessa região. O que aconteceu? Ele não chegou. Opa, aqui, ó. Tocou nessa região. O que, que aconteceu? Eu não entrei. Aí eu fiquei esperando ele chegar onde? Esperando ele chegar nessa região aqui, ó. Por quê? Essa região aqui tinha sido uma região... Ele tinha segurado no passado. Então é o fundo dessa região aqui, um fundo dessa. O que aconteceu? Olha o tamanho do candle, Uf, explodiu. Porém, se você olha no passado, olha essa região aqui, ó. olha o que aconteceu aqui. Ó. Inclusive, eu fiquei até em dúvida se eu estava gravando ou não, né? Eu até saí um pouco da. aqui da, da gravação, fui na aqui na, na plataforma que eu uso para gravar os vídeos, para ver se realmente estava gravando, porque eu fiquei em dúvida é, na hora que eu estava esperando algum tempo já e, e aí o que, que eu fiz aqui? Entrada, por quê? Porque olha essa resistência uma vez duas vezes, três vezes, ela podia é, romper aqui e buscar lá em cima poderia, mesmo porque o que, que acontece, ó né? seria um quarto toque. Olha o tamanho desse candle. Olha o tamanho desse candle de subida. Só que eu acreditei que isso aqui fosse uma exaustão. Então que ele poderia chegar nessa região. a teoria de for da força e do esforço, ela entrou nessa região aqui, ó. Aí chegou que ela perdeu o esforço. Chegando nessa resistência. E o que eu fiz? Eu fiz uma entrada vi que o gráfico segurou, aproveitei e sentei o dedo, dei mais duas entradas. E aí nós tivemos então o que? Resultado bonitinho aqui. Assim como essa entrada que eu tinha feito aqui antes, essa foi mais clássica, né? Vocês que estão acostumados a seguir no canal a movimentação, deixa eu mudar essa, a movimentação de alta, ele veio aqui ó, um candle de exaustão aparentemente ó, tanto é que ele segura né, ele dá uma segurada nessa região aqui, mas depois ele explode novamente, continua o movimento de alta ó, rompendo, rompendo e quando ele vem ele cai ó, repara que ele já começa a fazer aqui ó, candles menores ó sendo os contrários. Perder na força. Quando ele chega aqui. Ele chega nessa região aqui novamente. A bipolaridade. Eu fico esperando. Então quando ele apresenta aqui. Ó, aí ele apresenta o que aqui? Ó, olha só. Um doje. Uma indecisão. Porém. Eu estava na dúvida. De ele segurar no fundo. Ou no topo dessa consolidação. Porém. Como o gráfico vem do topo, ele procura o que um fundo. Então, o que eu fiz? Eu fiz minha entrada exatamente no fundo quando ele segurou aqui de forma perfeita aqui. E aconteceu. Gente, tá? resultado mais que merecido aqui. Por hoje, eu encerro aqui minhas operações. Eu não vou fazer mais nada hoje é segunda-feira. Aqui para mim, é segunda-feira que eu tô gravando o vídeo, eu não gosto muito da segunda. Os gráficos ainda estão se, se movimentando. É, inclusive eu ia esperar um pouco para fazer essas entradas, mas conforme a gente vai conversando, vai estudando aqui, é, as coisas vão acontecendo, né? Eu tive a oportunidade e assim eu fiz. Tá bom? Entenderam? Conseguiram compreender? onde ouvido aí para entender melhor. invest.com é o site para vocês entenderem a questão aqui da do calendário das movimentações. Tem, por exemplo, agora, só às 10 da manhã, o GBP vai fazer uma movimentação, um discurso. Então, a chance de fazer um rompimento é antes disso aqui, era mais difícil. Isso não significa que não vai ter rompimento, não, pelo amor de Deus, entendo, entendo. O que acontece é o seguinte: se você analisar preço chegando na região, perdendo a força e é um lugar de, lugar de bipolaridade, você viu que ele perdeu a força, que ele vai fazer uma reversão, ele vai fazer uma reversão. O que acontece é que se você está nessa região, num momento de evento, por causa da volatilidade, ela pode não respeitar. É isso agora romper ela pode romper depende dos operadores né depende do mundo como eles estão negociando naquele momento aquela moeda tá bom falei até um pouco demais para vocês né falei sobre os paraísos fiscais essas coisas nem sei se, se é benéfico falar aqui na internet mas para vocês entenderem um pouco como funciona então é, é bom você você conhecer sites esse, esse é um site reconhecido mundialmente que o mundo segue ele para saber das negociações, saber das ferramentas, aqui vocês vê a questão das corretores e tudo mais como eu te falei, tá bom? Eu espero que apareça tudo na tela para vocês aí na hora do que eu for colocar. E qualquer dúvida, estou aqui à disposição. Mandem seus resultados para mim, você que está tendo resultado, faz uma sequência bonita, manda para mim lá no Instagram, no direct, eu quero postar isso aí, quero mostrá lá na minha página a respeito disso ver a evolução de vocês eu, teve um colega aí nosso aqui um seguidor que mandou uma sequência de oito entradas perfeitas fertil atividade perfeita muito feliz da vida que tá dando certo é outra coisa que eu queria dizer para vocês o ensinamento eu trago aqui para todo mundo eu ensino aqui da mesma forma para todo mundo tem pessoas que elas têm um resultado diferente de outras. Eu já falei isso em outras aulas. Metodologia é a mesma, o ensinamento é o mesmo, a aula é a mesma. Agora, tem pessoas que se destacam mais que as outras. Seja por desejo, seja por vontade, seja por aplicação, ou seja porque ela realmente consegue compreender como funciona. Né? Esses dias, por exemplo, o vizinho aqui estava fazendo um muro aqui ele contratou um pedreiro quando ele chegou na hora do almoço aqui eu escutei ele dando uns gritos aqui eu fui lá ver o pedreiro fez um muro que eu que nunca sentei um tijolo faço melhor que o cara o que que é isso o cara tem vontade de trabalhar não sei pode ser que o cara faça de qualquer jeito qualquer forma fazendo as coisas de qualquer jeito estudando de qualquer jeito se aplicando no seu trabalho de qualquer jeito você não vai chegar a lugar nenhum É a mesma coisa se você ...estudar, se você querer ir para frente... Se você querer sentar na frente do computador de qualquer jeito... ...fazer as entradas de qualquer jeito, você não vai para lugar nenhum... ...você tem que se aplicar, você tem que ter conhecimento... ...você tem que procurar entender como que funciona... ...fazer o básico, fazer bem feito... ...aquela semana dos especialistas que eu, que eu fiz aqui... ...algumas aulas eu até subi como aulas extra... ...por o curso do treinamento pago... ...porque, poxa... A pessoa não aprender daquela forma lá eu acho que ela não aprende porque não, não tem segredo eu, eu passo tudo para vocês que não tem segredo é isso a é cabeça no lugar manter uma mentalidade correta eu só falo do psicológico qual é que é o problema ah, meu psicológico mas o problema é que você não tem o seu operacional ou você tem dúvidas na sua entrada aí vem o psicológico agora se você sabe o que você está fazendo psicológico não abala, porque ah, eu errei agora aqui não tem problema na próxima eu recupero você sabe o que está fazendo é igual no seu trabalho eu não sei o que você faz mas por exemplo uma pessoa que, que trabalha no supor é, e faz manutenção encanamento ou ele chega lá porque para mim é um problema eu ter que tirar aquele cano colocar outro cano instalar ele já chega com a cola certa já chega com o cano certo ele faz aquilo ali brincando. Um cara que vai assentar uma parede de tijolo, eu fico pensando: poxa, como que eu vou fazer a massa? Como que tá certo? Será que esse tijolo tá bom? Será que tá no prumo? O cara que tem conhecimento, ele chega ali tranquilamente porque ele sabe o que ele tá fazendo. Um pedreiro bom, psicológico, abala ele na hora de fazer um muro. Você acha que precisa de psicológico para montar um muro ou é técnica? É técnica. Você que faz manutenção de encanamento de cobre, solda em cobre. Eu já trabalhei com solda prata. Fazia solda prata em alumínio, cobre, maçarico. Eu chegava lá, caras com experiência com cursos, não conseguia soldar. Eu um aprendi sem curso, sem nada. Cheguei lá, soldava com a maior tranquilidade. O cara falava: Como é que você consegue isso? Ai, ah, minha cabeça fica louca na hora de soldar isso. Porque ele não tem a técnica. Se você domina a técnica, o psicológico não te afeta. O que te afeta no psicológico é você trazer coisas de fora para dentro do gráfico e sentar o dedo doidado de qualquer forma. Se você tem a técnica, aplicou a técnica. Ah, eu apliquei e deu errado. Paciência, porque a movimentação gráfica te levou, levou o gráfico a, a, a esse estado. Ele é um gráfico vivo. Eu sempre falo que ele é vivo. Então, se ele modificou... O gráfico, naquele momento, que os operadores mundialmente, aconteceu um evento, alguma coisa, movimentou o gráfico, rompeu, não rompeu, sei lá o que aconteceu. Mas a sua técnica aplicou. Fez certo ou fez errado? Você aplicou. Vocês entenderam que nem, por exemplo, aqui, ó, o gráfico está chegando aqui na região. Naquela mesma região, e segurou aqui, ó. Fala assim, ah, Cadu, você vai entrar aqui nessa região de novo aqui? Cara... Segurou uma vez, segurou duas vezes, rompeu, rompeu, segurou de novo. Ele pode segurar ali? Ele pode segurar ali? Pode. Pode. Mas eu não estou afim, não. É o psicológico. Oh, já ganhei aqui o que tinha que ganhar, eu vou cascar fora. Não quero nem saber do gráfico mais. Tá bom? Então, você tem que ter a técnica. Por exemplo, um psicólogo. A pessoa chega lá cheia de problema. Que isso, que aquilo. Que aquilo. O, o, a pessoa que chega psicologicamente afetada no consultório e ela vai vomitar toda aquela podridão de coisa errada na mente dela para o psicólogo. Isso vai afetar o psicólogo? Não. Sabia é disso? Não, porque ele tem a técnica de ouvir, não absorver e transformar aquilo lá num resultado para a pessoa. Por quê? Ele é técnico naquele assunto. É igual ao advogado, a pessoa chega cheia de problema com... A pessoa entra na justiça é problema, é rolo. É... é muito complicado. Você vai absorver aquilo? Não, você é técnico. Tecnicamente você sabe se a pessoa tem direito, se ela tem uma obrigação, se ela tem um dever. Pronto, acabou. Frio, é frio. Gráfico. Olha lá. Eu fiz a marcação aqui, ó. Fiz a marcação aqui, ó. Não chegou onde eu queria. Simples. Ah, eu perdi a entrada. Por que, que eu não entrei aqui então? Eu devia ter entrado nesse topo menor aqui. Não, cara. É assim. Pode ser que ele tá tomando um movimento aqui, ó. Ele vai parar aqui vai fazer o que Vai subir Vai chegar aqui em cima. Então espera chegar aqui em cima. Lembra dos extremos do gráfico? Resistência com mais tempo de gráfico. Ela é melhor para se fazer trade? Espera chegar lá em cima ou espera chegar aqui embaixo. ó. Você é iniciante. Resíro que eu entrei aqui, ó. 50% do gráfico. Ó. Entenderam isso? Ó? Eu fiz entrada 50%. E onde eu falo para vocês que é melhor? Os extremos. Ah, mas eu não posso fazer entrada? Claro que pode. Se você estiver seguro, só fazer. Técnica. Tenham um conhecimento, aprendam, se aprimorem e faça acontecer. bom? Te vejo na próxima aula, te vejo no próximo trade que eu já falei demais hoje. Oi.